Quem vive? Cristo! Quem reina? Nesse lugar, nessa noite, quem vive? Cristo! Quem reina? Cristo! Quem salva? Cristo! Quem vive? Cristo! Quem reina? Cristo! Quem salva? Cristo! Quem liberta? Cristo! A Ele! Mas em nada tenho a minha vida por preciosa. Para mim, o viver é Cristo e o morrer é lucro. Estamos numa guerra do bem contra o mal. A igreja é um braço de Deus aqui na terra. A igreja faz um trabalho social magnífico de recuperação de pessoas. A igreja retira pessoas do crime, do suicídio, do pecado, do caminho da morte, traz essas pessoas para a presença de Deus, muda a vida dessas pessoas. Esse é o papel da igreja, esse é o papel do evangelho. Estão querendo anular o papel da igreja na nossa nação. E eu estou alistado numa guerra para defender os princípios da igreja que foram criados pelo próprio Deus. Quando nós militamos uma guerra santa, o inferno se levanta contra nós. Mas como estou a serviço da igreja, as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja. Não é um AVC que vai acabar com a nossa luta. Mesmo que eu pare de lutar, você precisa continuar essa luta, porque essa luta é a favor do bem, é a favor do trabalho que a igreja tem feito no mundo inteiro em benefício das pessoas. Que Deus nos abençoe e nos dê forças para continuar nesse alvo. Que nada nos tire desse objetivo de estabelecer no Brasil uma nação que sirva ao Deus de Israel. Que Deus nos abençoe. Querido irmão Sérgio Lopes, nós aqui da Edificação em Cristo estamos orando pela tua franca recuperação. Deus te abençoe, estamos juntos, meu amado. Amém, igreja? Amém! Deus abençoe. Jesus nunca abandonou. Eu quero externar com essa glorificação ao Senhor, alegria por cada um dos nossos candidatos. Também quero nesse momento fazer menção da saúde e da vida do nosso irmão Sérgio Lopes. Quem salva? Cristo!